Oi, meus amores! Voltei com mais um vídeo. E hoje, gente, para trazer uma resenha da manteiga reconstrutora Light de Embeleze. Ela vem nesse pote de 220 gramas. Parece pouco, mas vocês vão ver aí que rendeu. E olha como ela é consistente. Aí eu já tinha lavado meu cabelo. Ele estava levemente úmido. E eu separei algumas partes para aplicar o produto. Essa é a textura do meu cabelo antes. E eu gosto sempre de aplicar enluvando para o produto penetrar melhor. E depois vou desembaraçando o cabelo com os próprios dedos, que isso já facilita no processo de pentear o cabelo depois. Agora eu vou falar um pouquinho desse produto. Ele promete nutrição, reconstrução, restauração, brilho extremo e ação condicionante. Ele tem manteiga de karité, que promete uma umectação no cabelo, um mix de óleos que promete fortalecer e o azeite de oliva que vai fazer uma hidratação profunda. Além de utilizar como máscara, pode ser utilizado também como pré-shampoo e como leave-in. Nesse caso eu utilizei como máscara. E aí eu coloquei um saco plástico para deixar agir 10 minutos, que é o tempo que você deixa caso utilize como máscara. Então nós vamos aí aguardar o tempo que o produto pede. E aí eu tô mostrando para vocês o pote, porque eu realmente me surpreendi. Eu usei bem pouco produto pro meu cabelo. E essa touca aí, gente, uma touca de microfibra que eu comprei. Se vocês quiserem, depois eu falo melhor sobre ela. E aí eu já tinha enxaguado o meu cabelo e esse foi o resultado. Depois eu vou colocar o cabelo mais de perto pra vocês verem. Aí o cabelo não tava finalizado ainda, mas ele tava mega macio e mega definido. Agora olhando mais de perto, vocês podem ver como o cabelo realmente estava com bastante brilho. E agora vocês vão ver o resultado do cabelo já finalizado. E olha isso, meu amor. Olha que babado. Já deixa seu like porque merece, né? Deixa também seu comentário aqui abaixo o que vocês acharam do resultado, gente. Porque eu simplesmente amei. Meu cabelo ficou muito lindo mesmo. Então é isso. Não esquece de deixar seu like pra mim. Se inscrever aqui abaixo no canal. E, claro, ativar o sininho. Um beijo enorme pra vocês e até os próximos vídeos. Tchau!